Vamos à próxima quadrilha. Para entrar na arena, quadrilha Raízes Junina. Opa! Que beleza! Boa noite, Belém do Pará! Boa noite! Opa! Esse é o nosso marcador, Jeff Ferreira. Égua! Eu tenho orgulho de ser paraense. Epa! E que comece o show! Aguardando sua autorização do senhor marcador. Ei, sanfoneiro, solte a sanfona! Atenção, contando o tempo! O Arraial do Pavulagem. Senhores jurados, recebam a nossa primeira sequência junina contemporânea e tradicional. Opa! É por isso que eu digo, eu tenho orgulho de ser paraense. E o quê? Que beleza! Oi! Opa! E o quê, quadrilha? Oi! Iremos fazer os seguintes passos tradicionais: o nosso balancê, o nosso machichô. Foi! Oi, formigueiro! É mentira! Oi! E o que tira? Quadrilha! Minha... Se entrega, vai! Opa! Senhores jurados! Oi! Opa! Cadê o aplauso dessa plateia maravilhosa? Obrigada! Oh, meu Deus! Oi! E o gritinho, minha junina? Não poderia faltar ela, o Calypso paraense. Ai, ai, ai. Recebam agora, com muito amor, o nosso casal ribeirinho. Dançando. Atenção, marcador, faltam 5 minutos. Opa! Eu não te dizer que raia meu coração. Eu vou chamar ela, Dona Olete, vou chamar, eu vou buscar ela. Opa! Voando, eu logo pude prever. Parece que vai chover. Ei, meu pai!
Essa foi a quadrilha Raízes Juninas de Curralinho.